Então galera, beleza? Tô com esse Corolla aqui, Corolla do Brad Pitt 2005. E tá com probleminha, barulho. Barulho chato. Parece biela, né? A princípio parece ser biela. Segundo o meu mecânico, diz que é o kit corrente de comando, né? O tensor da corrente de comando que tá gasto. Fazendo esse vídeo aqui, tem muitas pessoas que estão nessa mesma dúvida também, né? Esse barulho. Vou estar fazendo a troca da corrente e vou estar voltando aqui dizendo se resolveu ou não resolveu. Valeu, galera. Pra ver se ajuda também a galera aí também que tá com o mesmo problema aí. Esse barulho desse motor aí, Corolla, desse modelo aí.